Oi, lindezas do meu coração, começando mais um vídeo. Como eu falei pra vocês, hoje nós vamos pegar essa sala de jeito. O tapete tá aqui, ó, dobrado, limpinho e sequinho. Foi mara, sabe, o aspirador, super bom. E eu quero acho que eu vou lavar a sala, viu, gente? Não sei, vamos ver. Estamos com uma chuvona aqui. Bora, gente, eu tenho um recadinho pra vocês antes de começar a trabalhar. Se inscreve no canal, deixa um joinha bem lindo pra mim e compartilha esse vídeo. Olha só, eu vou tirar pó com os tramóveis e o paninho. E aqui eu vou passar no teto, tá? No forrinho de PVC. Água, vinagre e detergente. Tudo a olho, tá? Bora trabalhar!
Gente, eu vou estar lavando ali, ó. Não tem vinagre ali, tá? Eu tô com bem pouquinho vinagre e eu não quero sair pra comprar. Senão eu vou perder muito tempo. Então eu coloquei cloro ativo, tá? Coloquei cloro ativo e um pouquinho só de detergente, tá bom? Vou lavar tudo, lavagem a seco. Puxar com o rodo e venho com o mop que tá com um removedor, passando o mop, tá? Com água com removedor depois que eu puxar tudo. Vocês vão acompanhar tudinho, bora? Vou deixar agir, tá? Deixar um pouquinho aqui. Quase acabando aqui. Agora eu vou botar aquele sofá lá no lugar e vou só passar um mop. Eu não vou lavar essa parte aqui, porque essa semana eu pretendo lavar a cozinha ainda. Toda vez que eu lavo a cozinha, eu sou obrigada a lavar aqui, porque a água escorre tudo aqui, tá bom? Então só vou passar um mop.
tô aqui voltando e vim pra encerrar o vídeo. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado. Dei essa faxinona na sala, porque tava precisando muito. O chão ficou limpinho, limpinho, limpinho. E eu agradeço muito a tua presença aqui comigo, tá bom? Não se esquece de curtir o vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo, tá bom? Eu agradeço muito a tua presença aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!